O Matheus desapareceu. Mais um dia de sol. Meu cabelo tava ficando preto de tanto torrar no sol e meu irmão não parava de Então resolvi dar uma volta e eu encontrei isso. Como sempre, eu encontrando passagens secretas. Dei uma averiguada e parecia tipo uma passagem subterrânea. Sabe lá Deus o que estavam prendendo lá embaixo. Eu que não ia ser o dedo de entrar, né? Mentira. Não deu 2 minutos, eu tava falando bye bye pra todo mundo. Foi aí que eu comecei a ficar com medo, porque olha o que eu encontrei lá embaixo. Deu pra ver? Fui correndo chamar o Matheus, só que meu irmão é muito lerdo, ele não entendeu o que eu tava querendo dizer. E ficou me olhando sem fazer nada. E como eu sou muito calmo, eu arrastei ele até o local. E foi aí que ele começou a perceber a gravidade da situação. Eu acho que a máscara acabou com o oxigênio do saco. Porque ele tava querendo descer até lá. Óbvio que eu não deixei. Eu achei mesmo que ia segurar ele. Então o Matheus desceu até lá sozinho e isso aconteceu. Alguma coisa puxou o Matheus pra dentro. Eu fiquei em choque, não consegui fazer nada. O que vocês acham que eu deveria fazer? Eu vou atrás dele sozinho. Ou vou com uma equipe, comenta aqui.